Tô aqui com o Diego do Armazém Paraíba. Era pra ser o Diego do Armazém Paraíba, mas eu... o que é isso? O que é isso? Você sabe que... Ai, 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 ui, ui, ui. Né? Hoje eu estou de Thor, né? Thor. Aí você deve estar se perguntando, oxe, mas Thor tem um martelo, né? Cadê o martelo? Deixa eu chamar ele aqui. Peraí, aqui assim. Vai. Peraí, a gente ensaiou, meu filho, a gente ensaiou, que era pra jogar na mão. Meu Deus do céu. Esse Thor tá muito fraco, meu viu? Meu Deus do céu, era pra pegar assim, ó. Tem que respeitar a fraqueza desse Thor. Meu Deus, vou deixar o martelo aqui. E eu estou na versão atual, né? Que ele tinha um cabelo louro, na atual ele está, então vou deixar aqui. Diego não pode ver uma vergonha que ele quer passar, é impressionante. Olha só, Karine, tudo isso, né, pra mostrar, e é uma dica do Armazém. Hoje é a estreia dos Vingadores, né, o novo filme. É, né, e o Armazém já tá no clima também. Inclusive, ó, a tela de minha chão, os chiquinhos aí, ah, ó. Ah, que bonitinho. Homem de Ferro, Capitão América, tem o Thanos também. Então, gostei, o Armazém tá nesse clima fofinho, também. Show de gostei, bola, né? Eu também? Não. Não, né? Tu não. Então tá bom, então. Mas eu vou mostrar uma coisa bem fofinha, que é essa TVzona aqui. Gente, eu tenho compromisso com a verdade. Não, mas... Não, tá ao vivo, Karine. Me ajude. Tá. Me ajude. Mas vamos lá. Karine, olha só. Tudo isso pra mostrar essa TVzona aqui também, certo? Uma Smart TV, que começa hoje uma nova promoção, porque Dia das Mães tá chegando. É verdade. O Armazém já tá no esquenta. Já tá no esquenta, já no tá Dia das Mães. Tá pertinho já, porque o mês de abril tá acabando, né? É verdade, é verdade. E essa TVzona aqui é uma Smart TV 32 polegadas, da marca Panasonic. Pega o Netflix, YouTube, Facebook. Então é uma TV completaça pra você ter na sua casa. Final de semana tá chegando, você que não vai sair, gosta de ficar em casa, aproveita pra esse especial. Vamos falar do preço? Posso falar? É o que todo mundo quer saber. Então, olha só. Hoje, no Armazém Paraíba, por R$ 999 à vista, você leva essa TVzona ou 12 de R$ 99,90, essa Smart TV 32 polegadas com precinho especial. Comprou, já leva o produto na hora. Se não der tempo agora, vai à noite no Shopping Mangabeira, mas aproveita, viu? E uma dica aí, ó. Hoje estreia Os Vingadores, já aproveita quando... Daí aí vai no cinema, porque tá show de bola. Eu já tô caracterizado. Se não puder ir no cinema, faz o seu cinema em casa com essa... Bem, eu tenho várias missões. Eu vou embora agora. Diego, viu? Tchau. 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 Ele tá procurando, sabe o quê? A Super Magali Mel, que vem daqui a pouco aqui no Tambaú da Gente. Inclusive, falando de futebol, eu soube que a Magali Mel tá toda entendida de futebol e vai escolher o jogador mais bonito do Campeonato Paraibano. Ainda tem prêmio, viu? Esse campeonato tá...